Não é de hoje que o transporte aéreo se tornou mais acessível para o brasileiro, mas junto com a facilidade vieram os problemas. No STJ, tramitam mais de 2 mil processos envolvendo disputas entre consumidores e companhias aéreas. Tudo azul, mas nem sempre é assim. Os problemas entre as companhias aéreas e os passageiros começam ainda no solo. Os mais comuns são o overbooking, que ocorre quando o número de pessoas é maior do que a capacidade do avião. Os atrasos nos voos e o extravio de bagagem também dão dor de cabeça. Acabei de saber que vai atrasar meia hora, Oceaner. Você sabe o que é você chegar na Europa, entendeu? Sem nada, entendeu? Frio e a sua mala está na Austrália? Pois é, já aconteceu comigo. Cheguei no aeroporto de São Paulo, minha mala não estava na esteira, e a companhia disse que eu tinha que ter sido uma mulher previdente e trazido uma malinha de mão, já que eu tinha compromisso naquele momento em São Paulo. A solução não cai do céu. Muitas vezes é preciso recorrer aos tribunais para reparar os prejuízos. Quase tudo acaba chegando ao Superior Tribunal de Justiça, que dá a palavra final nesses casos. Segundo dados estatísticos do STJ, os processos que envolvem empresas de aviação e consumidores já chegam a 2.406. Entre as companhias estão as nacionais, como Varig, Gol e TAM. Algumas internacionais também aparecem no rol de casos no tribunal, entre elas, American Airlines e Aerolíneas Argentinas. As ações na justiça pedem indenização por danos morais e materiais. Fui fazer reclamação, mas o pessoal da companhia aérea disse que não podia se responsabilizar porque não tinha como provar que mexeram no aeroporto. Quando a gente atrasa, você perde, você paga uma multa grande. Então as coisas precisam ser equivalentes. Eu pago multa quando chego atrasado. A empresa que decola atrasada, ela tem que pagar multa também. Nem as companhias que foram extintas ficam fora da relação de processos no STJ. A Transbrasil, que faliu em 2001, é uma delas. Contra a antiga VASP, que não opera desde 2005, a maioria dos casos é de ex-funcionários que tentam conseguir direitos trabalhistas não pagos. A Varig encabeça essa lista, com quase 20 mil ex-empregados que entraram na justiça. Eles pleiteiam na justiça 13º, férias acrescidas de um terço, tanto proporcional como integral, saldo do FGTS, né, a integralidade do saldo, multa de 40% sobre esse saldo, as guias de levantamento para levantar o FGTS e a habilitação para o seguro-desemprego. E não são só os empregados. Passageiros que compram bilhetes de companhias falidas também querem de volta o que pagaram e brigam contra a empresa aérea e a agência de viagens. Quando a pessoa tem uma expectativa de realizar empreender uma viagem e já não consegue lograr êxito por culpa não dela, mas por culpa de outras pessoas, no caso da companhia aérea, ela já tem uma lesão moral. E isso é passível de indenização. Os acidentes aéreos também estão na pauta de julgamentos do Superior Tribunal de Justiça. Em geral, o valor das indenizações pagas aos familiares é questionado. Existe um parâmetro meio, como eu falaria, complicado de ser analisado. Se a mãe perder um filho, a indenização vai ficar entre 150 a 200 mil pela perda de uma vida. Que uma vida não tem preço, tá bom? No caso de um provedor, considerando que ele ganha R$ 5.000, provavelmente a família dele vai ganhar em torno de 2 milhões.